sapato, gente, é sem caixa, né? Que não tem caixa, ó. Então ficou as bolsas aqui. Aí ficou assim. Gente, os nichos ficaram prontos, né? Dupla face, gente, pra não estragar a parede. Então o Eder arrumou dupla face pra colar também. E a gente tava vendo aqui o modo que vai querer na parede, gente. Que tem vários jeitos de pôr, né? Pode colocar assim, né? É, assim, pode colocar assim. Então a gente tá vendo aqui. Eu vou escolher o modelo, depois que eu enjoar, a gente tira a fita dupla, né? Eu falo fita crepe. E coloca de um outro jeito. Aqui as coisas que eu vou colocar é nos nichos ali, gente. Finalmente, então, vou dar o tour pelo meu quarto, né? Reformado, né? A pintura é uma reforma, né? E decorado, gente. Ai, tô amando, gente. There's not much to do when all I can. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and. Agora eu dei o tour, né? Mostrar pra vocês que aqui, gente, ó, eu deixei aqui os batons meus que eu uso, né? É manteiga de cacau, coisa pra sobrancelha, né? Eu coloquei esse saquinho aqui, gente, pra não ficar juntando poeira, né? Se ficar destampado junto à poeira, eu passo na sobrancelha, aí que cai a sobrancelha mesmo, né, gente? Eu já tenho falha na sobrancelha. E aqui, gente, ó, abri aqui. Deixei aqui alguns anel que eu uso, né, que eu gosto. Eu tenho muito mais coisa, gente, guardada, mas eu deixei aqui o que eu mais uso, porque não tinha espaço pra deixar tudo, pra que eu ia ficar trancando aqui, né? Aqui sombra, aqui pra corrigir sobrancelha, né? E aqui, gente, ó, tá os brincos e anel que eu mais uso, pulseira, né? É os que eu mais gosto, na verdade, gente. Aqui não são todos anel, ó, os da frente são brinco, né? Anel é lá no finalzinho, mas eu deixei aqui, então, os que eu mais uso, porque tinha muita coisa trancando o lugar, gente, coisa que eu não usava, nem gostava mais, tava aqui atrapalhando. Então, eu coloquei numa caixa e guardei dentro do guarda-roupa. Aqui vai ficar... Só isso aqui mesmo, gente, ó. O restante que eu tô falando pra vocês, eu guardei aqui, ó. Guardei aqui porque achei muito bobeira ficar lá ocupando, ó. Aqui tem brinco, tem pulseira, tem de tudo, gente, ó. Ó, pra vocês verem, ó. Tem brincão, sabe? Brinco de borboleta. São brincos, né, bonitos, sim. Mas são brincos que geralmente eu não uso, gente. A não ser que esteja uma data especial. Então vai ficar aqui. Esse foi o vídeo, então, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Porque eu tô amando, gente. Eu tô muito feliz, muito agradecida a Deus. E nada de desperdiçar, gente. Já vou contar uma novidade pra vocês aqui. Que eu não sei quando que vou realizar. Mas enfim, o restante do berço, né? Eu pedi pro Eder fazer uma penteadeira pra mim, gente, porque não vamos desperdiçar, né? Ele tá em bom estado e eu vou colocar a penteadeira ali, gente, ó. Naquele canto ali, ó. E antes de encerrar o vídeo, né, quero estar agradecendo mais uma vez vocês por estar assistindo meu vídeo, gente. Muito obrigada por assistir, né? Não esquece de me ajudar aí dando like, se puder compartilhar com alguém também, né? As ideias aí dos nichos, né? Vai me ajudar demais. E antes de encerrar, gente, eu quero mandar beijo. Hoje eu vou mandar beijo pras amigas, gente.
Quero mandar beijo pra Rê, pra Karine, pra Helena, Casturina, Inês, Jandira, Madalena, Alice. Quero mandar beijo pra Fátima, gente, que é de Itajubá, né? Sempre tá acompanhando os meus vídeos aí. Beijo pra Virgínia, faz sempre que eu não falo com a Virgínia, mas ó, beijo carinhoso no seu coração, viu, Virgínia? Então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo especial no coração de cada um de vocês. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.